E aí pessoal, tudo tranquilo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do RPG Maker. Pra quem não me conhece, eu sou o Fernando e estou aqui pessoal para continuar jogando Stick Story. No último episódio a gente achou lá uns caras perdidos no meio do nada lá, uns mogs da vida. E depois eu tive que tentar derrotar o cara louco lá, mas aí eu acabei não conseguindo derrotar. Então deixa eu dar um continue aqui. Acho que foi aqui. Exatamente, foi aqui. E eu nem eu achei que já ia entrar, tipo, tentando matar o velho lá, mas nem. Então, ok, estão preparados? Vocês estão apenas sticks podem entrar. Aí, tá uma poção. Boa sorte. Sim, vamos lá. Ok, essa pode ser a nossa última chance. Não podemos mais dar mole para o lixo. Que aí o lixo, no caso, seria aquela caveira lá que dá uns petelecos com os bichos. Então. Enfim. Você ainda quer se reencontrar com ele? Ele sabe das coisas. Vamos, mano. Na moral, o velho. Olá, mestre dos desafios. Nós viemos aqui faz pouco tempo. Então, qual é o desafio? Vamos embora. Qual é o seu propósito? Precisamos retornar contato com essa espada para que possamos falar com nossa amiga Cris. Para que então consigamos terminar nossa missão com êxito. É um propósito bem tolo. O desafio é o seguinte: me derrote. Oi? Esse desafio, você não consegue me derrotar? Claro que ele consegue. Claro que ele consegue. Oi? Cheio de papo. Zé? Boa. Boa, X. Isso, mas o lixo não vai ficar brincando assim. Zé, como você sabe sobre o lixo? Zé, digamos que eu sei de tudo. X. Quick time action. Eita. O quê? Esqueceu de suas próprias armadilhas. O quê? Como conseguiu? Uau. Você provou seu valor. Talvez consiga derrotar o lixo. Vai, herói. Conclua seu objetivo. Por que você matou ele? Não se preocupe, rapaz. Outra pessoa um dia irá usar essa caixa e eu estarei aqui. Obrigado por tudo, mas não irei precisar mais de você. Eita, nós. Última vez eu morri porque eu não tinha me mancado Quick Time Action. Que doido. Tá, e aí? Culpa sua. Eita. Vou começar a DR. Culpa sua. Culpa sua. Não tá conseguindo? Porque é fraco. Prepare esse lixo. Culpa sua. Não vai conseguir. Desista. Não. Não? Olha só pra você. Tá ficando bravo. Estou ali esperando. Ah, esse é o lixo. Sei lá. O que foi, Johnny? Nada. Deu tudo certo lá? Mais ou menos. Ele matou o cara dos desafios. Não tem problema. Quando outra pessoa usar, ele vai reviver. Vamos testar a espada? Claro. Cris? Cris? Oi! Ah, cara, que alívio. Que saudades de vocês. Igualmente. Então, pode rastrear o lixo? Johnny, se eu for rastrear ele, a gente vai ter que ir pelo lado contrário. Mas ele sabe de muitas coisas. Como assim? Contar a verdade, disfarçar a verdade. Bora contar a verdade. Desde o primeiro dia que a gente viu o lixo, eu estou tendo sonhos. E você está neles, Nuro. Por algum motivo, tem um mago chamado Shift que faz com que eu odeie Nuro. E por algum motivo, eu estou do lado de Shift e o quê? E odiando Nuro. Esses sonhos vão continuar se nós não matarmos ele. Aliás, lixo sabe alguma coisa sobre a coisa. E por que você não falou antes? Me desculpa. Ok, se isso é o que você quer. Só tem um problema, como vocês vão sair daí? Nós damos um jeito. Beleza, qualquer coisa é só chamar. Oi? Cara em cima da árvore. Oi. Quem disse isso? Aqui na árvore. Uou. O que você quer? Apenas ajudar. Não pude deixar de escutar a conversa entre vocês. Johnny, ele escutou tudo. Calma, não estou interessado em matar o lixo. Mas eu posso ajudar em tirar vocês daqui. Eu só preciso de um favor em troca. Qual seria? Sabe, tem um cara que está me devendo uma grana. Eu preciso de vocês para pegar a grana dele. Você parece saber bastante sobre o assunto, não é, samurai? Não. Tá bom. Ele tá oeste daqui. Oeste é direita, esquerda, né? Só pegue mil mangos dele e tragam para mim. Como vamos confiar em você? Vocês não têm outra escolha. Então tá. Oeste. Então oeste, se eu não me engano, é esquerda, né? Se eu não me engano, se não me falha a memória geográfica, é esquerda, né?
Ali tá oeste daqui, mas não dá pra ir não, pra oeste, tá? Então vamos pro outro lado, né? Porque pra mim oeste é... Tá tendo boneco de neve. Tá, oeste não era... Eu fui ludibriado. Deixa eu salvar aqui. Eu fui ludibriado, achei que oeste era pra... Sabe, Johnny? Nós não precisamos roubar, nós temos R$1.000. E o banco, César. É, Johnny, o único cara que tem aqui é o nosso mercador. Sabemos que ele é um cara camarada conosco. Ah, cara. Quem vai comprar? Na verdade, nós precisamos de outra coisa. 1.000 mangos seus. Vocês não vão me roubar, né? Espera, e o mangos? Alguém te mandou aqui, não? Sim. Está bem. Aqui estão seus 1.000 mangos. Pelo menos agora eu não devo nada para Arnold. Nos vemos por aí. É, mano. What are you buying, stranger? Ele tava devendo. Olha aqui. Ah, aí tá meu dinheiro. Obrigado, amigo. Arnold, você conheceu meu pai, certo? Sim. Ele era ganancioso. Destruiu minha cidade natal. Morreu me devendo dinheiro. Qual a sua cidade natal? Fantasma. 3 pontos. Garoto, todo mundo queria seu pai morto. É, eu sei. É, tá. Usei isso pra sair daqui. Serão teleportados diretamente para a Fantasia. Até mais. Ok, pronto? Sim. Sim. Eita. Ok. Cris? Ah, sim, ele está ao norte. Ok. Vamos terminar isso. Tá sempre pro norte esse bicho, né? Vamos salvar no fim. Esse bicho tem... Eu ainda tô com 9.999. O nome do personagem. Calma aí. Como é que eu vejo aqui? Equipamento. Não, agora mudou pro Johnny, né? Não tá mais bugado. Vai entender esse jogo. Quem estava 9 anos. Já chega, lixo, seu fim está próximo. Você tem uma determinação. Que às vezes eu sinto até inveja. Mas sabe, Johnny? Eu não sou seu verdadeiro inimigo. Já chega. 3 pontos. Prepare-se. Johnny, eu tô estranho. O quê? Johnny, ignoro. 3 pontos. É. Parece que seu amigo está passando mal. O que você fez? Eu não fiz nada. Eu estou me transformando. Que tipo de criatura é você? Eu sou apenas um lich. Adeus, pessoal. Ele está desaparecendo. Não! Adeus! Não! Não, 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 não! Morra, lich! O quê? Johnny, a gente tinha que ter conseguido algumas informações. Eu não ligo. Capítulo 4, fim. What? Sim, ele morreu. Eu sinto muito. Tá tudo bem. A vida é assim. Quem sabe um dia ele voltará em estado das luzes. Nós realmente sentimos muito. Cris, Noro, venha para a vila. Já! O que tá acontecendo? Venho. É, temos que ir. Tudo bem. Vamos. Tá. Como é que eu chego na vila que eu nem me lembro? É aqui não, né? Aqui. Mano, tá, tem que ir pra vila. Pra cá? Deve ser. Eu não lembro. Adeus. Ah, o que vai comprar? Upgrades. Vou pegar mais 20 de ataque. Ah, era pra cá, será? Puta, não lembro, mano. Deve ser. Ah, aqui onde salva, né? Exatamente. Vamos salvar no 2. Acho que era pra cá mesmo. Mano, não lembro mesmo não. Ah, aqui ó. Pra nada. Tá voltando. Eu lembrei do lugar, né? Será que tinha um jeito mais fácil de voltar tanto pro lado mais longo? É bem provável. Capítulo 4, fim. Pá! Mano, não entendi não. Não cheguei a entender não. Os gnomo voador, gnomo leproso, sei lá. Pra baixo, né? Mano do céu, como que tá acontecendo que eu tô lembrando das coisas? Agora aqui é totalmente pra baixo. Quase. Tá meio estranho. Ou coisa. Floresta sem subtítulo. Voltei pra ver. Meu Deus, tá tudo pegando fogo. Cris! Estou na casa de Gorn. Vamos.
Onde que era a casa do Gordon? Meu Deus do céu, que esqueci. Era aqui, será? Vamos ver aqui no fundo. Não era aqui. Era aqui. O quê? Não tem ninguém aqui. Noro, cadê você? O corpo morre, mas a alma continua viva. O quê? Mas que porra aconteceu? Ai, minha cabeça. Que lugar é esse? Oi, tem alguém aqui? Cris? Noro? Que são esses cristais? Eita, o cristal tá colorido. Eita, porra. Meu Deus do céu. Tô perdido. Ah, o cristal aqui. Cristal está colorido, ele está piscando agora. Será que eu vou detonar o mundo? Mundo de fantasia. Eita, agora ele tá piscando hardinho. Ué. Ufa, tô de volta. Alguém? Pessoal? Cadê vocês? Ué. Era aqui, né? Tá chovendo, né? Guarda! Ele não tá em casa. O que tá acontecendo? Minha casa está trancada? Ah, meu Deus. Será que alguém... Que em fantasia tem alguém? Puta, tem que voltar pra fantasia, velho. Sério? Puta merda, tem que voltar pra fantasia. Eita, mano. Deixa eu salvar aqui. Ih, não dá pra entrar no menu. Help! Ué... O que tá acontecendo? Gente, cadê vocês? Ah, tá, é... What? O que tá acontecendo? É óbvio. Você está morrendo. Morrendo? Sim. Mas por quê? Isso eu já não sei. What the fuck? Aqui nasceu um herói. Eu não sou bom com palavras. Vamos sentir muita falta de você, Johnny. Obrigado por tudo. Ele foi um bom homem. Adeus, Johnny. Adeus. Adeus. What the fuck happened? Tô entendendo nada, velho. Isso foi um final bom, foi um final ruim. Stick story. Acabou? Obrigado por já. Bom, acho que foi isso, pessoal. Eu não entendi esse fim. Agradecimento a toda a comunidade do mundo RPG. Eu não entendi o fim, sinceramente. Tipo, eu matei o Lich. Músicas The Last of Us, Ico, Resident Evil 4, In Flames, The Legend of Zelda. Ainda bem que não pegou o direito autoral, né? Enfim, eu não entendi o final, não. Sim, ser bem sincero, tipo, eu matei o Lich. Eu não encontrei a coisa. Eu morri. Sem nem do quê. E... Eu não entendi, não. Ser bem sincero. Tipo, o jogo foi legal. Só o final que eu não... Não sei, eu não entendi o final, gente. Vocês me desculpem. Mas eu não entendi o final. Morreu o bichinho lá. Eu matei o Lich, eu acho. Eu acho que eu matei o Lich. Eu não entendi, gente. Vocês me desculpem, sério. Mas eu não entendi o Stick Story. Mas esse foi o Stick Story. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Foi bem curtinho até, apesar de eu ter ficado 100 anos pra gravar tudo. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Foi um jogo... Igual eu falei, foi um jogo bem legal. Só afinal que eu não entendi nada. Mas foi tipo assim, a zoeira, aquela coisa toda. Eu achei bem divertidinho de estar jogando. O próximo jogo acho que eu já tenho mais ou menos em mente, mas ainda não vou estar falando pra não estar dando spoiler, porque eu também nem sei quando eu vou começar a estar gravando. Mas eu já tenho em mente os próximos jogos até que eu vou estar gravando. Não vou zerar em live, por causa que eu gosto de ter tipo, uma série assim que eu não zero em live, porque zerar em live é legal, mas ao mesmo tempo te tira um pouco o foco, assim, sabe? E às vezes não sei se o pessoal gosta tanto de assistir assim, por causa das... perda de foco, aquela coisa toda. Então eu vou querer estar sempre também deixando um vídeo que eu esteja gravando assim, só eu mesmo, para não ter esse tipo de problema. Mas eu vou estar continuando também com zerando em live stream sem problema nenhum. Mas é isso, pessoal. Agradeço a quem acompanha o Stick Story. Fiquem ligados aí no canal que vai ter mais vídeos de mais séries, mais jogos aí.
E então é isso. Agradeço a quem... Igual eu já falei 5 vezes, agradeço quem acompanhou até aqui. Um grande abraço a todos e valeu!